a bucha. Ó, a moto cortando, gira. Agarrado, hein? Muita pedra, né? Ah, homem doido! Yeah.
ainda. Ô, Bruno. Tá escorregando aqui, ó. Vai lá, viado. Puxou o gelo, puxou o gelo. Bateu na seca lá, ó. Oh!
Ele já tentou alguma vez, já? Que porra é essa? Ô, número 9! Ele já tentou? Ele já tentou? Tentou? Eu? Olha a minha moto ali, ó. Subiu na outra. Você subiu, não? Aqui, tem, ó. Segurar e toma certo. Olha a batata. A moto faz barulho, não, mano? Já foi, saiu. Mas a zoeira dela, tu reduziu a moto lá embaixo. Não, não, não.
canta. Okay.